O bagulho saiu do papel. E isso aí foi como eu já fui falado. E é um, um bagulho que já tá sendo testado. Salve galera, aqui é o Fagar Top Games. Está sendo mais um vídeo de notícias do novo game da Critical Force. Galera, como eu havia prometido, mano, se vocês gostassem aí, eu ia estar trazendo as informações do novo game que está sendo produzido aí, mano, desenvolvido pela Critical Force, a mesma. A mesma empresa que, né? Criadora do Critical Ops. Então, cara, tem mais notícias. Também há informações sobre andamento de, do desenvolvimento. Espero que vocês gostem. Se vocês estão gostando, cara, dessas informações, já deixa o seu likezão. Se inscreve no canal se não for inscrito para não perder nenhum vídeo, nenhum conteúdo aqui no canal G-Top Games. Então, outra coisa também, muito importante: mais uma coisa. Cara, a lojinha do Gold de Eduardo. Mano, vendendo Gold lá no 2 Comprando inventários. Cara, 100% de confiança, pode ir lá, esse eu assumo qualquer B.O. Se tu é inventário parado, tu quer, mano, fazer uma grana, vai lá no, nos comentários fixados do meu vídeo aí, vai estar tá o link lá do grupo lá do Eduardo, tá? Você clica e pode falar diretamente com o administrador, que ele é o único administrador lá no grupo. E também para você comprar gold, se você quer comprar bem mais barato, mais, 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 bem mais barato, também chama lá que você faz a boa, tá? Lembrando que eu só me responsabilizo pelos vídeos aqui, pelos links aqui que eu postado nos meus comentários fixados. Fora isso, mano, não perde tempo, é furada é scan. Então, qualquer coisa, mano, assumo o BO. Pode ir lá fazer a mão lá com o Eduardo, que o bagulho, ó, 10 barra 10. Eu mesmo só compro dele, beleza? Família, vamos para as notícias então. Cara, o último vídeo aí eu trouxe falando um, um pouco aí a respeito desse novo game, o que esperar a questão também entre o Standoff, esse novo game e, e outras coisas também. E mano, eu tô conversando uh, meio que direto com o administrador lá, o dono do grupo da, da página do Critical Ops News, que tá me passando muitas informações também e outras coisas também que eu consegui captar. Então, vou passar tudo para vocês e vamos começar aqui, cara. Para começar, mano, Cerca de uns dois meses atrás, a Critical, a Critical Force abriu vaga de emprego, uh, algumas vagas de emprego na área da equipe, uh, na, na mesma que já possuía funcionários do COPS, tá? Que era para parte de modelagem de personagens. Basicamente as vagas eram dedicadas para isso. Uh, também fazem balanceamento, uh, fazem a construção e balanceamento das novas funções. Há cerca de quatro, de quatro dias, não, essa informação eu recebi faz, quatro faz três dias, cerca de sete dias atrás, a Critical Force anunciou que o presidente da empresa decidiu sair uh, da presidência e que outro assumiria o seu lugar. Deu uma declaração que eles iriam continuar desenvolvendo o Critical Ops, mas que estavam já com o desenvolvimento de outro game em protótipo. Também, família, uh, o bagulho saiu do papel. Isso aí foi como eu já fui falado e é um, um bagulho que já está sendo testado. Não é que a recém começou o desenvolvimento. Ele já está sendo testado. Palavras aqui do do dono do, do, da página lá. Também, cara, lá no, no eu, cara, eu não sei se é o link, LinkedIn ou o que que é, cara. Agora eu não tenho certeza. Mas tem lá a postagem. Eu vou deixar tudo na tela para vocês tá aqui ah, que essas questões aí para vocês verem as fontes também ah, foi foi postado lá a questão aí mano ah, sobre as vagas ah, que eles que eles pegaram e tudo mais eu vou deixar aí mano até eu nem vou falar muito a respeito ah, disso aqui tá eu vou passar aqui só ah, uma postagem que foi feita pelo Mika Mika letonen esse é um acho que acredito que seja o presidente ah, que assumiu a Critical Force. Que ele colocou assim. Uh, velipica. Carai, mano. Que nomezinho. Aí, mano. Aí tá de sacanagem a porra da minha cara. Velipeca. Vamos botar assim. Mas se fala é do outro jeito. Velipeca. Dirigiu a Força Crítica com mão firme. E entregou a empresa em excelentes condições. Agora é minha vez de ajustar o curso da Força Crítica. E focar em alavancar nossa experiência em novos produtos. Bem, como conduzir atualizações impactantes para o nosso título principal, o Critical Ops. Atualmente temos um novo jogo em pré-produção, uh, bem como vários novos protótipos que estão sendo explorados internamente. Esperamos revelar mais sobre essas iniciativas ainda este ano. Aí depois, mano, conversando lá com, com esse mano, ele passou o seguinte: que, o, que o, o game vai ser anunciado no segundo semestre ainda desse ano. Tá. Uh, é, é uma aposta para levar o Critical Force ao domínio dos FPS mobile total. Então, no segundo, até o segundo semestre desse ano já vai ser anunciado. Provavelmente a gente vai ter já algum trailer ou, ou, ou alguma imagem uh, da questão de como que tá o game, como que tá. Uh, Enfim, mano, como que, que já tá o, o andamento do bagulho com essa com esse anúncio então não obviamente não vai ser apenas o anúncio no segundo semestre ah estamos de volta porque isso eu já tô falando para vocês então isso vocês já sabem eles provavelmente vão postar alguma prévia para gente estar tá vendo aí qual será o nível desse novo game e também ele deixando bem claro que a aposta é para levar o Critical Force ao domínio dos FPS mobile com esse novo game obviamente continuando aqui cara Está sendo investido uma grande quantia de CFE. Sabe que tem como concorrentes Rainbow Six Mobile e COD e o e Os servidores do próprio COPS estão sofrendo alterações, onde estão recebendo novas apps e que facilitam a clonagem, onde assim poderia ter uma migração e instalação de servidores em localidades, principalmente o Brasil. Então aqui já vemos que eles estão dando um foco à questão de, de servidores. Para o Brasil, então a gente pode esperar que vai vir um servidor topzera da porra. Uh, localidades com maior facilidade. Todo esse investimento é visando é visando o um novo game. Deixando bem claro. Então, cara, pelo que eu consegui sentir isso aqui, eles estão fazendo toda um, um, uma questão ali uh, de melhoras ali no Critical Ops. Que, uh, que quem joga o game pode falar isso, porque eu não vou falar a respeito se teve, se não teve, porque não é um game que eu jogo. Uh, frequentemente algum mano duas três vezes no mês e olha lá eu entro no game porque eu tenho uma conta lá eu entro jogo uma partida ou duas e deu então não tem como eu ter uh, um, uma resposta para isso porque eu não testo entendeu mas alguém que que joga o Critical se puder deixar o seu feedback aqui no vídeo eu agradeço falando a respeito se teve se está tendo realmente essas melhoras e enfim tudo mais uh, como ele ele diz aqui uh, estão fazendo todo esse trabalho mas isso é o foco, é, é visando todo o novo game. Então, estão fazendo esse investimento, já estão fazendo todas essas paradas, mas tudo para já pra deixar, pra ir lapidando uh, esse, esse novo game e deixar ele o mais perfeito possível. Uh, vamos lá. Além de servidores terem maior capacidade de armazenamento de informações, terem maior velocidade de resposta, o que faz com que a resposta aconteça mais rapidamente. Sobre a questão de gráficos, a equipe, uh, a equipe artística e designers uh, da CFE foi trocada. A nova equipe está conseguindo produzir mapas mais bonitos, mais leves e com uma qualidade maior. Você pode conferir o último mapa lançado chamado Castelo, que foi lá do Critical Ops. Então, eu vou deixar uma imagem para vocês aí do, do novo mapa que que saiu no Critical Ops. A gente consegue perceber. Uh, nesse mapa isso eu posso falar porque os outros mapas eu já joguei bastante uh, comparado esse novo mapa com os outros mapas a gente consegue ver uma qualidade muito superior uh, tanto questão gráfica detalhes uh, enfim mano é um, é um mapa que ficou muito, muito bonito cara muito bonito de verdade mesmo então a gente consegue cara ter perceber Nessa, pelo menos nessa parte gráfica essa melhora entendeu obviamente que o Critical o Critical Ops não vai ter uma melhora extremamente gráfica e tudo mais até por questão de engines e enfim muitas outras coisas mas como esse novo game Que está sendo desenvolvido pela Critical Force está sendo feito tudo uh, em engines atua atuais coisas mano top que suportam mano NM coisas é bagulho assim ó, mano topzera da porra então a gente pode esperar uma qualidade gráfica insana pra um caramba. Insana pra um caramba mesmo. Servidor, mano. Isso aí é uma coisa que eu nem, eu nem penso em, em ter um servidor ruim nesse novo game. Porque o próprio Critical Ops tem um servidor muito bom. Isso eu nunca vou dizer o contrário. O servidor do Critical Ops pra mim é um dos melhores servidores de FPS que eu já joguei. Então o servidor lá é ótimo. E, né mano, como a gente já conseguiu passar pra vocês aqui. Uh, é um game que já está sendo testado. É um game que já vai ter um anúncio no segundo semestre. Então, logo, logo a gente já vai ter uma prévia de como que está sendo esse game. A gente percebeu que teve muito investimento por parte da Critical Force. Principal, trocaram toda a equipe para fazer esse, esse trabalho. Então, não é a mesma equipe. Então, a gente percebe que eles estão tendo todo um cuidado, todo todo um, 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 um mano, todo um trabalho mesmo e um investimento para tentar trazer o mais top possível esse novo game. Então, a gente pode esperar, como eu já disse no vídeo passado, um game extremamente top que vai bater de frente, concorrer aí, mano, vai lado a lado com os jogos atuais aí que a gente tem de FPS para ver qual vai ser o melhor atual. Então, galera, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado, mano. Vídeo informativo, como eu disse para vocês. Mas, enfim, mano, informações são importantes. Ainda mais de um jogo dessa qualidade que tá para sair. Beleza, galera? Então, galera, deixa o seu likezão, se inscreve no canal. E, mano, obrigado de coração por ter assistido até aqui. Tamo junto. Qualquer novidade, o Titio G-Top é vai trazer aqui para vocês. Beijo na bunda, família. E até a próxima.